carro vazio depois de muito transtorno e coisa arada, e filas e acidentes e tudo mais. Eu ia carregar hoje, mas não vai dar. Eu dei no fim, fiquei vazio tarde, aí eu vou carregar amanhã. Carregar um caminhão, vou dar uma de guincheiro. Eu tô indo alipiciado, eu tava pertinho aqui. Tomar um banho, comer um negócio, daí amanhã bem cedinho, tem que acordar umas 5 horas, umas 4 e meia por aí, por causa do horário da marginal. Pra ir lá pra onde vai carregar. Tem que ver certinho onde é que é ainda, a mulher mandou o endereço. Tem que ver certinho onde é que é, pra ver o horário que eu posso acordar. Se pá, eu já vou hoje de noite já pra lá também. Vamos ver qual é que é. Acho que lá não tem onde pousar. Ei, eu odeio acordar de madrugada. Meu medo também é de não acordar, né? Eu sou meio ruim de horário. Tudo aí. Aí, ó, Rio Tietê, ó. O rio mais poluído do Brasil. Ok. Ai, para tudo. Ai, ai, ai. O cara leva 2 horas pra chegar nesse Ceasa. Ai, ai, ai. Eu dormi o dia todo e tô abrindo a boca de sono, cara. Meu Deus. Que situação que se encontra uma pessoa assim. Quer saber de dormir? Filmei ainda o caminhão sem os calços, né? Só chovendo. Amanhã eu filmo, se não tiver chovendo. Sem os carcinhos. Tem que endireitar ele. É os guri, pai. Beleza, rapaziada. Tô aqui pra carregar o caminhão aqui no... num negócio de leilão, aqui no pátio de leilão. Ali, ó, tem até uma Land Rover. Só máquina. Carregar um VM. VM verde, batido. Um VM carregando outro. Tá lá o VM. Eu vou encostar lá pra ver se dá certo. O Muki lá vai erguer o caminhão e vai botar em cima do soalho. Tem que ter abrido as tampas. Eu vou abrir as tampas já. Que trabalho ele foi pra chegar assim mesmo. Tranqueira, movimento. Ai. Que legal. Vou não sei se vai dar certo. Olha, carregar o caminhão batido é foda. Tem um ali que trabalhava na roça, canavieiro. Marcelinho. Ah, Marcelinho era de ponta, olha o moleque. Tu é doido. Calorando raio. Que BM velho. Um BM carregando outro. Vai dar certo. Ué, doido. Já mais 10 igual do botão. Deram uma batidinha. Tá bugando, tá precisando uns pneus, ó. Esse pneu aqui parece. Ah, não, tão bom, né? Deu uma estouradinha. Sucata. Que dó, né?
mamá y tiene carro, si no vamos a Arote, mano. Vamos ver o que eles vão decidir ali. Botar pra cima e vazar daqui de uma vez. Atravessou-se todo, velho. Tem que vir bem na frente aqui, né? Tem que, quanto mais pra frente, melhor. Não vai adiantar de nada. Pode vir mais pra frente. Quanto mais pra frente, melhor, pra não sobrar muito pra trás lá. Senão os guardas incomodam. Vem mais um pouquinho assim, ó. Só mais um pouquinho pro pneu ficar bem em cima do barrote. Daí já dá mais uma ajudada. Aí, pode baixar. Calça onde agora? Quase carregado. Aí dá bom. Só arrumar a traseira ali, passar em cinto e dar. Vou ir até no 68 lá, vou sair só de noite. Já vou arriscar até aí no 68. Vai ficar um pouco pra trás aqui, né? O caminhão já é todo errado. Ele anda com o bagulho pra trás aí, já era, mano. Já tá odiando. Vai dar certo. Se Deus quiser. Ai, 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 tiozinho. É demais, é demais. Meu caralho. Tentou lá do Lenozinho. Ai, ai, ai. Acho que aí tá bom, né? Tá bom, né? Aí fechou ou não? Aí vai fechar a tampa? Vai. Vem aí. Fecha. Pode largar aqui. Pode largar, pode largar.
Ajá. Bastante para trás aqui, ó. Tomara que eu não me incomode com os barbas. Ai, isso é uma incomodação. Aí a frentezinha. Ai. Aqui tá toda alta ainda. Mas o truque tá levantado, vai dar grito do truque levantado. Vamos pagar o pedágio. Menos um eixo a menos, né? Carregadinha, amarradinha. Tô na boca do rodoanel. Janela. Parei pra dar uma apertadinha, uma conferidinha. Pra ver se não tinha mexido. Veio um pouquinho mais pra frente. Ah, tomara que não me incomode isso aqui na estrada, senão. Ai, ai. Tu é louco. Já, ó. Nem baixou muito. Não, eu morei, pai. Tem que fazer. Olha desse lado aqui, tá 14. Esse lado aqui tá mais alto. Tá tudo certo. Yes, bom. Yes, bom. Hora de baixar o outro lado ali, igual vai ficar, mas. Para fazer de cá. Já é. É os guris.